Eu tô aqui em Pattaya, a cidade considerada a capital do entretenimento adulto da Tailândia. E eu vou mostrar pra vocês a Walking Street, a Rua da Maldade. Vem comigo! Essa é a entrada da Walking Street. Ela tem esse nome porque pra lá não entra carro, só a pé. E é onde fica todos os bares e etc. que vocês vão dar uma olhadinha aqui. Tem uns caras segurando umas placas e eles ficam chamando para um tal de ping pong show. O ping pong, a mulher pega a bolinha e coloca na... E aí ela bota a bolinha para fora. Aonde você pensou mesmo? O que eu acho engraçado é que mesmo o Pattaya tendo a fama da capital do entretenimento adulto, aqui nessa rua, na rua da praia onde ficam as mulheres trabalhando lá também, você vê família andando normal, às vezes passando com criança, e ainda assim é um lugar bem seguro. Bom, cultura diferente, né? Falo isso porque geralmente no Brasil, esses lugares eles são mais afastados, né? Aqui na Tailândia não. Aqui não tem dia. Hoje é quinta-feira, não é nem 10 horas da noite e o negócio já tá pegando já. Qualquer dia, gente, todo dia é um fervo aqui. Se você chegou até o final do vídeo, comenta Pattaya e já me segue para mais aventuras de mochileiro.